E aí, te fiz uma pergunta. Onde você... Meu nome é Chaves Vindeiro, nublar e sair de lá vivo. Isso é impossível. Ninguém sobreviveu depois. Lá de 2015, eu acho. Ninguém, né? Mas se uma criança assim... está bem. Mas eu vou te matar. Não, por favor. Cash, Kicker. Ou pode me chamar só de Cash. Ô, Cash, não faça isso comigo não, Cash. Cash, por favor. Posso ter seu escravo? Não, por favor. Está bem, está bem. Você pode começar com uma coisa. Eu implanto chips na cabeça dos dinossauros para controlá-lo. Pesado. Eu estou pensando no espinossauro. Essa não. Não, o Chance foi capturado pelo cara. E temos que salvar. É, com certeza. Senão, ele vai matá-lo. É, só temos que saber de que lugar o Chaves está. Eu vou levar um Bread X. Se você não cumprir a missão, Bread X vai te dar... Vai resolver tudo. Tome sua pistola. Tchau, tchau. Vamos lá, temos que encontrar ele, vamos. Chave. É bem maior do que eu pensava. Se o Cash controlar você... Ixi, essa não. Temos que ir. Vamos lá. Alô? Perímetro não autorizado. Violação de segurança. É sério isso? Ai, minha cabeça. Ai. Não tem saída. Implantar chip inutivo. Queima pedra. Melhor fugir. Embora a parede me ajuda. Entrar. E aí? Tô livre. Ai, minha cabeça. Implantar chip inutivo.
queria fazer isso. Oh, eba, bolota. Quer dizer, Bump. Finalmente, vamos embora. Estou perto de ir pra matar o Corp.